também ah, não sim, a falei, galera... não. Ah, não a galera cobra muito isso porque o, o mamãe falei o disse que quer Arthur. é o Arthur disse que gostaria de trocar uma ideia comigo ah, ele falou aqui né porque é muito fã e que gostaria de trocar uma ideia é. e que... okay. não mas ele... ah, acho que ele falou Chigou ele não chegou chegou não, aqui não. não no, Rafinha. no Rafinha me falaram ele ah. me falar é, um bunda bunda mole falaram que que ele me xingou no Rafinha Basta é, bunda mole é, pra é isso é <laughs> Eu é, não vou trocar por, ideia mas com porque, ele. que? Bunda mole, por que não troca ideia? Por que é eu não quero trocar ideia ah, com não. ele? Porque eu não me sinto confortável. Ele é deputado. Ele, ele, ah. ele, não, ele pode guardar as horas que ele ia gastar comigo pra trampar. Pode, ele pode ficar à vontade. Ele, eu acho meio estranho, inclusive. Deputado. É, você é meu bundão. Youtuber que fala de entretenimento, não quer debater comigo. Nossa, tio. Olha o país que você é deputado, mano. Você tem trampo pra fazer. Vai tomar no seu cu, cuidar da sua <laughs> vida. Eu não gosto dele. E o problema é pessoal mesmo. Eu não tenho problema nenhum com pessoas que dialogam com, com, com discordantes, tá? Tá. Isso daí eu acho que, inclusive, o que o Rafinha faz de receber, porra, o é espectro o todo. A ideia aqui é a mesma, é. cara. É, mas eu acho do tá, caralho. A gente tá tentando bolos, né? Tá tentando o, bolos, né? tá tentando o bolos, tanto o bolos quanto o. O Covas, o, o Covas cara. Acho e, do e quem quiser uh -huh. vir, a gente vai falar. Eu acho do caralho, eu acho que o, o legado que o Flow colocou na internet também, de. Mano, os caras abriram a porta até pra racista. É, isso é, que é aquele, aquela. Tudo, limite, até onde a gente é. vai, tudo bem. E eu consigo me ver. Você não teve ontem aqui com o Kim Kataguiri? Não, o Kim é amanhã. Ah, ele vai estar aqui amanhã. O Kim Kataguiri ele representa exatamente a mesma coisa que o Arthur na política brasileira, na minha opinião, que que eu da, tá qual, eu, espectro, né? da qual eu sou discordante. Tá. Mas o Kim Kataguiri nunca partiu para ataques pessoais. Entendi. O Arthur já colocou insinuação em vídeo dele de que eu era racista, coisa do tipo. Sério? Eu não, Tem um, eu não vejo. A questão é, eu não vejo o vídeo. Nunca vi um vídeo de gente falando de Mim, tá. seja do Nando Moura, seja do Arthur. Nem trechos que te Eu, pessoal eu te já manda. vi trechos de vídeos do Nando Moura, ah, já vi tá. trechos de vídeos do Arthur falando merda do Racionais, por exemplo. Ah. Mas quando é: o oh, Arthur falou de você, eu não vou ver, eu não vejo. Mas pela saúde mental. É porque eu não quero, eu não vou tretar, eu não vou responder, ah. então eu não vou consumir, não tem por que ver. Agora, já vi título de vídeo dele, Cauê Moura racista, porque supostamente eu. Eu teria errado algum termo. Ah, sei tá, lá. tá, tá, tá. Então, assim, o Arthur já partiu para outras tentativas de chamar minha atenção que foram ofensivas pessoalmente. Então, nem ele, nem o Nando Moura. Se alguém espera, ô oh, Cauê, um dia o seu podcast, sei lá, vai trocar ideia com o Nando Moura, vai trocar ideia com o Arthur? Com esses, mano, não. Com o Kim Kataguiri eu trocaria ideia. Ah, entendi. Porque o Kim tá. Ele é. consegue. Aliás, o do Kim já foi gravado. Vai amanhã, mas já foi gravado. Uhum. Cara. Foi uma puta aula, a gente conversou sobre a diferença de progressismo, de, de conservadorismo, tirei várias dúvidas, o pessoal vai ver, Foi muito na boa, entendeu, uhum, cara? Eu sim. gostei pra caramba do o, papo. Eu, eu, tenho, eu tenho um amigo pessoal que é fanzão do Arthur, tudo. O Arthur, inclusive, anos atrás. Não, ele fala muito que é, foi muito fã e começou por causa A você. primeira vez que ele me trombou, ele me trombou num cinema e, é? e ele tirou foto comigo e tudo. E é um cara que eu não tenho ódio. Mas ele, ele na minha opinião, e aí você me desculpa se o público. Que fica decepcionado com isso, na minha opinião, ele cruzou uma linha do, do, do respeito e agora, principalmente, quando ele viu que ele não vai arrumar nada, começou com esse papo de ah, ele é bundão, não fala comigo porque é arregão, então, parça não vai arrumar nada. Eu nunca vou trocar ideia com ele. Não vai acontecer. Agora, não é por discordância política, e fique claro, tem para mim um extremismo, eu, te, eu acho que existe um extremismo. Hoje, por exemplo, no meu podcast, eu não receberia bolsonaristas, não receberia. Eu não tenho nada para trocar ideia com essas pessoas. Terraplanista. Mas então, o terraplanista não tá causando a morte dos outros. Ah, tá. o não, bolsonarismo tô, tô não tá assim. causando a morte. Ah.